Boa noite para você de casa. Agora o NTV News. Vacinação contra a meningite C é prorrogada até o fim de abril, mas faltam doses em Patos de Minas. Moradores voltam a reclamar de falha na iluminação pública em Patos de Minas. Na edição desta quarta-feira você vai ver também. Novas viaturas são destinadas para delegacias da Polícia Civil no Alto Paranaíba e Noroeste. Concurso da Polícia Militar tem 60 vagas para Patos de Minas e região. Lagoa Formosa comemora aniversário de 60 anos. 200 moradores recebem títulos de regularização fundiária. Mutirão Nacional oferece oportunidade para quitação de dívidas. O FMG terá primeiro laboratório do país dedicado a doenças raras. Março começa com calor intenso e comerciantes de Patos de Minas lucram com venda de produtos refrescantes. Atlético enfrenta Carabobo em jogo decisivo pela Libertadores. O RT tem 80% da equipe que disputará o módulo 2 do Mineiro. E os impactos para o consumidor patense com a volta dos impostos sobre os combustíveis. Esses são alguns dos destaques do NTV News que já está no ar. Começaram hoje as inscrições do concurso público para a formação de soldados da Polícia Militar. São 2.821 vagas para soldados, sendo 283 para o sexo feminino. As inscrições para o concurso vão até o dia 30 de março. Para Patos de Minas, são 54 vagas para o sexo masculino e 6 feminino. Ser um policial militar, para aqueles que querem ingressar, tem muita valia na sociedade exatamente pelo exercício da profissão. Fazer com que as pessoas tenham seus direitos resguardados, tenham a vida preservada, seus patrimônios também protegidos, é algo que não tem preço. O curso de formação de soldados possui uma grade extremamente multidisciplinar, com matérias ligadas à área de psicologia comportamental, ligadas ao direito, ligadas à administração e também ligadas a uma formação muito moderna em relação à atividade policial militar. Servir e proteger a sociedade precisa realmente de um treinamento e de um curso robusto que tenha matérias interdisciplinares para que nós possamos favorecer esta prestação de serviços de qualidade. A Polícia Militar encontra-se à disposição para quaisquer dúvidas no site do Centro de Recrutamento e Seleção. Em São Gonçalo do Abaeté, a polícia apreendeu 3 armas de fogo, sendo uma pistola 380, um rifle 32 e uma escopeta calibre 12, além de 30 cartuchos de calibres variados. A apreensão foi feita na comunidade do Pontal, onde os militares localizaram também um tablete de maconha. 2 pessoas de 19 a 65 anos foram presas por posse ilegal de drogas e de armas. A Polícia Civil de Minas Gerais recebeu 131 novas viaturas nesta quarta-feira, destinadas a diferentes regiões do estado. Delegacias de Patos de Minas e de cidades vizinhas também foram contempladas com veículos. As viaturas adquiridas por meio de emendas parlamentares possuem compartimento para o transporte de presos e devem aprimorar as atividades relacionadas à segurança pública no estado. 131 viaturas entregues à Polícia Civil hoje, com dinheiro vindo do Senado, de emenda do ministro Alexandre da Silveira, com alocação decidida tecnicamente pela nossa Polícia Civil, mas com a colaboração, obviamente, de cada um dos nossos deputados estaduais que conhece a necessidade da base, conversa com os prefeitos que estavam presentes na cerimônia de entrega. É uma alegria muito grande para o governo do estado conseguir voltar a fazer investimentos em infraestrutura nas nossas forças de segurança. Para cada uma delas, a minha mensagem é: continuem contando conosco, para que Minas continue sendo o estado mais seguro do Brasil. Nosso reconhecimento, nosso agradecimento a cada um de vocês que sai todo dia de casa colocando a sua segurança em risco para garantir a nossa. E o nosso compromisso em continuar com os investimentos, não só em infraestrutura física, como as viaturas e equipamentos, mas também no reforço da infraestrutura humana. Para a região do Alto Paranaíba e Triângulo Mineiro, são 12 viaturas que serão utilizadas em Patos de Minas, Patrocínio, Araxá, Conceição das Alagoas, Frutal, Iturama, Uberaba, Uberlândia, Araguari e Ituiutaba. No noroeste do estado, foram contemplados os municípios de Buritis, Paracatu, João Pinheiro e Unaí. Digo que as nossas viaturas vão servir para valorização do servidor, na medida que passam a ter um equipamento melhor para o trabalho, e valorizam também a instituição, na medida em que ela vai poder investigar melhor e com mais qualidade. Agradeço a todas as nossas equipes que se empenharam para que essa entrega fosse possível. Agradeço também a viabilização da emenda,
pelo ministro das Minas e Energias, Dr. Alexandre Silveira, que possibilitou essa emenda de 20 milhões e nos permitiu, em tempo recorde, em um ano, adquirir e entregar essas viaturas como fazemos hoje. Depois de aqui no News, Lagoa Formosa comemora aniversário de 60 anos e durante o evento moradores recebem títulos de regularização fundiária. A cidade de Lagoa Formosa completa neste 1º de março 60 anos. A comemoração de aniversário teve programação especial. Lagoa Formosa é rica em belezas naturais, com diversas cachoeiras, rios, paisagens para caminhadas, trilhas ecológicas e degustação de pratos típicos. Na região acontece uma das principais festas do Triângulo Mineiro e Alto Paranaíba, a Festa do Feijão. Esse importante evento atrai cada vez mais visitantes para o município. O aniversário de Lagoa Formosa é uma das datas mais aguardadas pela população. Para quem gosta de pesca, amanhece na Orla da Lagoa. Esse é o único dia do ano em que a pesca é permitida. Muitos aproveitam o dia de folga de feriado municipal para curtir o local e pegar alguns peixes. O segredo aqui é a sorte. Aí é só uns 10 peixinhos. Sorte, né? Pescar é sorte, não é? Já pegou muitos já? Não foi muito, não. Uns 15 só. Não, a mulher, né? A mulher é pescador profissional. Às vezes é bom, dá sorte pegar muitos, né? Dá. Mas tem hora que aqui, ó, o que acontece? Aí já perdeu quantos anzóis? 4. 4 anzóis? 4 foi embora. Aí é colocar e tentar aí a sorte. É colocar e tentar de novo, ver se pega mais. Com o comércio fechado, a população foi para o Marco Zero da cidade e aproveitou para curtir as belezas da praça da paróquia de Nossa Senhora da Piedade, uma das mais lindas da região. Lagoa Formosa fica na região do Alto Paranaíba. Tem aproximadamente 20 mil habitantes. Só que esse número pode ser bem maior, já que muitas pessoas vêm até essa região para trabalhar nas lavouras, muitas do norte de Minas e da região nordeste do país. Para Lagoa Formosa, fazer 60 anos é como se voltasse um pouco na história, já que toda a comunidade se reúne e relembra os tempos mais antigos em que a cidade se desenvolveu. Na mesma praça e estrutura onde foi realizado o carnaval, a prefeitura realizou uma série de atrações, dentre elas apresentações, entrega de escrituras de casas e o corte do bolo de 60 metros. A população se esbanjou com a sobremesa. Tá muito bom. Muito da hora. Massa. Legal. Feliz aniversário. Tudo de bom. Muito obrigada ao nosso prefeito, né, a comunidade, todo mundo que proporcionou essa maravilha para nós. Que maravilha, né? É maravilha para nós. Aqui é uma alegria muito grande de ver esses povos, tudo contente. Muito bom. Gostoso? Comeu quantos pedaços? 2. Tá bom, né? Beleza. Já comeu bolo? Já. Tá repetindo o bolo? Hã? Quantas vezes já comeu bolo? 3. Quando se fala em aniversário, a principal situação é você saber realmente o que é um aniversário. Lagoa Formosa com seus 60 anos, isso nos engrandece muito de saber que a nossa cidade é uma cidade tranquila, uma cidade ordeira, uma cidade que nós sempre respeitamos e vamos respeitar com tranquilidade, que a vida da gente é isso aí, é passageira, é a luta, é o trabalho. De acordo com o chefe do executivo, o balanço dos últimos dias de governo foi positivo. A Orla da Lagoa deve ser revitalizada com um recurso de 5 milhões de reais, além de outras obras e projetos assistenciais na cidade. Nossa cidade só cresce, só desenvolve quando o administrador confia no que tem e no que vai acontecer. Então eu sou aquela pessoa confiante e buscador de recursos para o nosso município e fazendo a diferença dentro daquilo que nós pretendemos. Durante o evento de aniversário, moradores que aguardavam por escrituras de casa, da casa própria, né, em Lagoa Formosa, receberam as documentações. A cerimônia de entrega dos documentos aconteceu no dia em que Lagoa Formosa completa 60 anos. Ao todo, são 200 escrituras que foram entregues a famílias que aguardavam há vários anos pelo papel que garante o direito ao imóvel. Nada melhor que ser
deitar e ficar despreocupado, que a casa é sua, né? Não tem nada melhor do que estar na sua casa. Então eu agradeço muito o prefeito e todas as autoridades que proporcionou esse motivo. Eu fico muito satisfeito. É muito bom ter a escritura tá na mão, né? Que a gente tem mais tranquilidade, né? Tá feliz? Estou muito feliz. Deus abençoe. Importante para a senhora. É verdade. Deus abençoe eles, né? Por ter dado essa força pra gente, né? Que a gente não ia conseguir fazer. Nossa, foi maravilhoso, né? Foi uma ação muito boa que ele fez, né? A gente agradece, fica muito feliz, né? Que Deus abençoe eles e, né, todos nós. De acordo com a presidente da Comissão de Regularização Fundiária de Lagoa Formosa, o processo de regularização durou 12 meses. Uma equipe técnica analisou todo o processo. Nesse procedimento de regularização fundiária, a gente busca titular aqueles imóveis que não têm registro, né, que não têm escritura, ou que os que têm, mas por algum motivo tem alguma irregularidade, né? Então, nesse procedimento, a gente contou com o apoio do cartório, né? Nós tivemos uma equipe de engenharia para medir todo o núcleo, lote por lote, fazer as divisões, né? Além disso, nós fizemos levantamento de qual imóvel que já tinha matrícula que foi atingido. E também nós tivemos o período, a fase de cadastro aí desses beneficiários, de quem tinha interesse em regularizar. Nós conferimos todos os cadastros, documento por documento, né, para ter certeza de que aquela pessoa que deveria receber o título. Ainda de acordo com a advogada, a regularização faz bem para a comunidade e município. Hoje, com a escritura, a pessoa tem a possibilidade de fazer um financiamento. Além disso, ela tem a garantia que o imóvel é dela. Afinal de contas, né, quem não registra não é dono, né? Então tem diversos benefícios, o imóvel ele é valorizado, né? E a intenção do município foi realmente entregar de forma gratuita. É claro que há alguns casos onde a pessoa ultrapassa o limite de renda ou se ela tiver outro imóvel registrado em nome dela no cartório, a gente não consegue fazer gratuitamente. Mas a pessoa só vai pagar a taxa no cartório. Mas esses que nós fizemos a entrega aqui hoje, todos foram gratuitos. As escrituras entregues nesta quarta-feira são de imóveis que estão nos bairros Babilônia e Bela Vista. Em breve, moradores do bairro Planalto, que ainda não têm o documento, vão conseguir regularizar a situação. Muitas pessoas, né, até falam, ah, o município com isso, o município quer arrecadar. E na realidade, é muito ao contrário, o município quer realmente ajudar a população, porque aqui em Lagoa Formosa, o IPTU, ele já é cobrado, né? E essa regularização em nada vai afetar o IPTU, né? As atualizações, tudo que vem aí com o valor do IPTU já é uma coisa alheia à regularização fundiária. Então aqui, como já é cobrado, vai continuar normalmente. O que a gente quis mesmo foi beneficiar a população com essas escrituras. Por ser aniversário, nós estamos entregando a algumas pessoas aqui no bairro das periferias 200 escrituras. São um presente que o município de Lagoa Formosa está entregando a essas pessoas. Então, nós estamos muito conscientes do nosso trabalho, muito conscientes do nosso dever. E esperamos que possamos fazer esse efeito, transformando em realidade. Então, eu só tenho a agradecer a Deus, só tenho a agradecer ao povo. Parabéns, né? A toda a população de Lagoa Formosa, 60 anos de história, uma cidade aconchegante, de um povo acolhedor. Né? Em nome da NTV, a gente deseja aí, né, um feliz aniversário para o município de Lagoa Formosa. Daqui a pouco tem a previsão do tempo aqui no News. Você vai ver que o Mutirão Nacional oferece oportunidade para quitação de dívidas. E março começa com calor intenso e comerciantes patenses lucram com a venda de produtos refrescantes. Vai até o dia 31 de março, o feirão Serasa Limpa Nome. O Mutirão Nacional de Renegociação de Dívidas prevê 365 milhões de ofertas para quitação dos débitos. O feirão inclui 425 empresas que oferecem descontos para contas em atraso em inúmeros segmentos, como bancos, companhias de telefonia, varejo e universidades. O feirão da Serasa, ele acontece em todos os canais digitais. Então, o consumidor ele pode baixar o aplicativo da Serasa, que é o aplicativo com logo rosa. Ele pode entrar no site serasalimpanome.com.br, fazer seu cadastro através do CPF
ou caso ele tenha ainda alguma dificuldade com os canais digitais, ele pode se direcionar para uma agência dos Correios e, através de uma taxa de R$3,60, consultar o seu CPF e sair também com o boleto em mãos. De acordo com a Serasa, do total de 365 milhões de ofertas, 113 milhões poderão ser quitadas por até R$ 100. A iniciativa contribui para a saída do vermelho e novo acesso ao crédito, já que pela primeira vez o país conta com mais de 70 milhões de adultos inadimplentes que encontram ainda mais dificuldade em quitar dívidas diante da alta inflação dos últimos 18 meses e dos juros reais praticados. São 252 milhões de dívidas ativas, um volume total de 323 bilhões de reais não pagos. Bancos e cartões são os segmentos que mais concentram dívidas, seguidos de empresas de utilidades básicas como água e luz. Neste ano, o pagamento via Pix e a baixa da negativação instantânea serão oferecidos novamente. No feirão de novembro do ano passado, 7 milhões de pessoas limparam o nome. Para ter acesso ao balcão de negociação, o interessado pode entrar na página da Serasa na internet ou acessar de forma gratuita o aplicativo da Serasa. Também é possível buscar informações pelo telefone. Até porque uma das molas da economia é o consumo, né? Se as famílias, e é um número elevadíssimo de pessoas que têm aí dificuldades para poder manter em dia essas contas, está aí inadimplente, se essas famílias, se essas pessoas conseguirem limpar os seus nomes, conseguirem voltar a ter crédito e aí e consumirem, né, dentro das suas possibilidades, isso é bom para a economia do país, é bom para as economias, né, nos municípios, no estado, a economia num total aí, no país inteiro, até porque se vende menos, se tem mais pessoas endividadas e não podendo fazer crédito, se vende menos. E é uma modalidade que fortalece muito a economia. Então, limpar o nome e dar condições para essas pessoas limparem os seus nomes é uma saída aí, tá, também para essa mola propulsora da economia, que é o consumo das famílias que ficou em baixa justamente pela falta de crédito, né? Pela inadimplência que foi se arrastando aí ao longo do tempo. Vamos falar de calor, e está muito calor, né? Hoje realmente fez calor demais, não só hoje, né? Tem alguns dias já, o verãozão mostra a cara bem, mas bem de frente, até porque com a redução no volume de chuvas, o calor fica mais intenso. Que calor, né? Muita gente tem sofrido com as altas temperaturas nesses últimos dias, e uma alternativa para se refrescar é com o consumo de alimentos gelados, aquelas iguarias deliciosas, sorvetes, picolés. Quem comercializa esse tipo de produto comemora o aumento nas vendas. Mesmo que a iminência do outono resulte no fim do período chuvoso e na redução das temperaturas, ainda é cedo para desligar o ventilador. O que é verão? O que é outono? Na verdade, nós temos o maior dia do ano no verão, no início do verão. E esse dia começa a diminuir até que nós tenhamos noite e dia com a mesma duração. Isso vai acontecer no dia 20 de março agora, quando terá o início do outono. O meteorologista Adalberto Vieira antecipa como serão as mudanças climáticas antes da chegada da estação marcada pela queda das folhas de árvores. Nós temos temperaturas oscilando, hora com temperatura próxima de 27, 28 graus de máxima e hora próximas dos 35, dependendo da nebulosidade. Com os termômetros nas alturas, não resta alternativa mais eficaz para combater o calor do que aderir aos bons e velhos gelados. Esses últimos dias agora, o calor realmente, né, vamos falar assim, que chegando. Muito quente, né? E devido a essa alta temperatura, os clientes procuram bastante, a demanda tem aumentado bastante. Proprietário de uma sorveteria no bairro Aurélio Caixeta, Valdemar comenta que a estação é ótima para vender sorvetes. No final de semana aumenta bastante, mas meio de semana, principalmente a galera que estuda aqui nas proximidades, a gente tem uma movimentação muito bacana. Comerciante em uma sorveteria no bairro Padre Eustáquio, Nivalda conta que o açaí tem sido um dos destaques das vendas de 2023. O nosso açaí aqui, ele é muito bom. Tem pessoas que vêm, assim, de outros bairros longe para tomar o nosso açaí. Que eles falam que o nosso açaí, ele é incomparável com os outros. Eu diria, assim, que hoje aqui o forte na nossa sorveteria, que atende aí, vamos falar assim, todos os gostos, é o self-service, a base de sorvete e açaí. E nesse calorão, o Mozart Braga aproveitou para comprar alguns picolés. Sempre eu passo por aqui, pego um sorvete,
ou dois. Tem que, porque o calor, né, tem que, pra ver se melhora. E para saciar o Mozart e os demais clientes, o Valdemar conta que tem se desdobrado para manter o estoque sempre abastecido. Principalmente para esse verão, que realmente está intenso, a gente tem que ter uma atenção redobrada, tem aí que refortalecer toda a nossa equipe, que trabalha aí com muito carinho, né, para atender a todos nesse período aí realmente muito quente. A gente tem que ter um cuidado muito grande aí a respeito do nosso estoque. Picolé de fruta contra picolé de creme, sorvete versus açaí. Que vença o melhor nessa eterna disputa de refrescar as pessoas enquanto os termômetros estiverem acima dos 30 graus. Trocadilhos à parte, a gente pode dizer que nesta época do ano, né, o verão aquece as vendas e a economia. Trocadilhos à parte. Mas agora vamos saber como é que fica a previsão do tempo para Patos de Minas e também para os municípios vizinhos. Previsão do tempo. A quinta-feira deve ser com calor e possíveis instabilidades no Alto Paranaíba e Noroeste. De acordo com o IMET, a tendência é de aumento na nebulosidade com ocorrência de pancadas de chuvas e trovoadas isoladas. A umidade relativa do ar registra 45%. Em Patos de Minas, as temperaturas variam entre 20 e 31 graus. Em João Pinheiro, de 21 a 34. Em Patrocínio, de 20 a 30 graus. Em São Gonçalo do Abaeté, de 22 a 33. E em Coromandel, variação entre mínima de 20 e máxima de 32 graus. A seguir a gente fala de futebol. O Atlético enfrenta hoje o Cara Bobo em jogo decisivo pela Copa Libertadores. O RT tem 80% da equipe que disputará o módulo 2 do Mineiro já confirmada. E mais, moradores voltam a reclamar da falha na iluminação pública em Patos de Minas. O Atlético joga nesta quarta-feira, daqui a pouquinho, né? Logo mais às 21h30, pelo jogo de volta da segunda fase preliminar da Copa Libertadores, né? E para seguir na competição, e vai enfrentar o Cara Bobo da Venezuela, né? Para seguir na competição, o Galo precisa de uma vitória simples, uma vez que a partida anterior ficou em 0-0. A novidade é que o alvinegro mineiro terá o retorno de Hulk. Ele ficou fora do primeiro confronto após testar positivo para a Covid-19. O Mineirão deve ficar lotado hoje com toda a torcida atleticana empurrando o time aí, claro, para classificar. Pode dar mole não, como deu o Flamengo ontem, né? A URT já tem, né, 80% da equipe que irá disputar o módulo 2 do Mineiro, confirmada segundo a diretoria. Após a federação divulgar a tabela completa, os dirigentes avaliam os confrontos que serão realizados em casa e também fora de Patos de Minas. A URT irá enfrentar o Boa Esporte durante a estreia da disputa no módulo 2 do Campeonato Mineiro. A tabela com as 11 partidas que o Trovão irá disputar foi divulgada pela Federação Mineira de Futebol. Nós ficamos muito surpresos e felizes, né, com essa tabela, né, que proporcionou ao RT fazer 6 jogos em casa, tendo em vista que um campeonato com 11 rodadas, a gente sabia que alguns times fariam 5 rodadas. E a URT foi presenteada aí, né, com a possibilidade, né, de fazer 3 pontos a mais em casa. E isso numa competição tão igualitária e tão difícil, com os clubes muito, muito iguais, buscando o mesmo objetivo. É, esses 6 jogos, essa questão de 6 jogos em casa, ela nos proporciona uma maior facilidade, né, na questão de ser uma disputa com 3 pontos. Com passagens pela diretoria da URT entre 2012 e 2013, Clayton Lima retorna ao clube para tentar garantir a classificação na hexagonal final. Com 6 partidas em casa, ele afirma que o Trovão Azul irá rodar 3 mil quilômetros a menos para enfrentar os adversários. Uma das nossas grandes preocupações era com a questão dos jogos do meio de semana, que poderia acontecer de ter uma tabela onde a URT ficaria fora de casa 9 dias, né? Então, sem treinamento, sem a possibilidade de ajuste do elenco em caso de alguma eventualidade, né? E nós fomos também agraciados com uma tabela que vai possibilitar o RT estar aqui todas as semanas, né, e fazer os jogos, mesmo que com longa distância, voltar, retornar a casa e fazer o jogo seguinte em casa. Isso foi bom para o RT e a gente já estava vindo preparando, né, a gente
já tinha um planejamento para uma certa quilometragem, mas a gente viu que ficou abaixo do que a gente estava esperando. Então isso é bom, já é um ponto positivo para o ET. Sem revelar a escalação, Clayton afirma que o time está quase completo. Nós estamos aguardando o retorno dos contratos, né? Mas a gente já tem cerca de 80% do elenco já formado, principalmente a questão da comissão técnica. E a partir do dia 13, né, esses atletas já começam a se apresentar aqui no estádio Zama Maciel, para que a gente possa dar início à questão dos exames preparatórios e a situação também já de alojamentos, a comodidade dos atletas aqui na cidade de Patos de Minas, e bem como, né, já no dia 20 já iniciar os treinamentos físicos, treinamento com bola aí a partir do dia 20. A URT terá cerca de 40 dias de treino para se preparar para a estreia contra o Corujão de Ituiutaba, que acontecerá no estádio Zama Maciel. A estreia em casa, né, toda estreia a gente sempre fala naquele nervosismo de estreia, mas a URT ela vai estar bem preparada, bem postada em campo, e isso tudo devido ao planejamento, aos objetivos que nós temos aqui para a URT esse ano. Então, tudo está sendo feito na mais tranquila calma, para que tudo no dia da estreia ocorra bem, e com certeza a gente conquistar aí os primeiros pontos em casa para que a gente possa ter uma sequência aí mais tranquila no campeonato. Agora dá para ver, né, a atuação da URT e, claro, né, esperar aí que a URT possa fazer um bom campeonato e voltar para a elite do Campeonato Mineiro, que é o lugar, né, o seu local. Aliás, local também do Mamoré, que há muito tempo não conseguiu aí se reerguer, né, mas as coisas vão se ajeitar. Então a gente espera que o módulo 2 seja bom aí para a URT. Mudando de assunto, olha só, a gente volta a falar sobre reclamação relacionada à falta de iluminação pública devido a lâmpadas queimadas em alguns locais da cidade. No dia 7 de fevereiro, nossa equipe de reportagem mostrou que em diversos pontos da cidade, alguns postes de iluminação não estão funcionando, mesmo com a parceria público-privada de iluminação pública. Um dos pontos mostrados foi na Avenida Tomás de Aquino, na esquina com a Rua Antônio Bernardes. Mesmo após quase um mês, o problema persiste. É como você está vendo aí, de lá é um bueiro, daqui é outro, ó. Entendeu? De noite aqui é perigoso, o pessoal que vem, estudante, carro, né, ciclista, a gente aqui da rua mesmo. Então é uma rua muito movimentada para você ver. Aquela tampa daquele bueiro ali, de vez em quando sai, entendeu? Sem iluminação ali é perigoso a pessoa cair, machucar, né? Aí vê quem que vem cair e arruma para nós, né, fazer essa gentileza. Marcelo diz que nessa esquina já ocorreram diversos acidentes. Nessa esquina é constante, né? Pra você ver, pode ver que a placa tá até amassada. A placa aqui tinha 3 toquinhos de segurança, igual de lá já não tem mais nenhum, entendeu? Aqui é um lugar muito perigoso. E, inclusive, se eles pudessem arrumar um quebra-mola para nós, mais embaixo, para ajudar a travessia da gente, que aqui tem hora, na hora do pico mesmo você não atravessa. Você tem que esperar 10, 15 minutos. Uma pessoa idosa, igual meu pai e minha mãe aqui, já complica, não tem jeito. O homem pede que o poder público tome providências, a fim de evitar novos acontecimentos nessa esquina. O perigo maior está aí nos bueiros ali, que o pessoal cair, né, de noite, uma criança, por exemplo, vem correndo ali, pensa que tem... E cai, machuca, quebra uma perna, vai ficar mais caro para o estado que vir cá e trocar uma lâmpada, né? Se a gente pudesse trocar, a gente põe escada e trocava ali também. Não tinha muito B.O. Mas é só pedir eles para tomar essa providência para nós. A nossa equipe ainda flagrou outros pontos da cidade, onde há lâmpadas queimadas. Um dos flagrantes foi na Avenida Marabá, em frente ao SAMU Regional. Nesse local, há 2 lâmpadas queimadas. Esse ponto também foi mostrado há um mês pela nossa reportagem. Outro poste flagrado foi na Praça Santa Helena, que fica no bairro Aurélio Caixeta. Na rua Ildefonso Bernardes, bairro Lagoinha, a mesma situação. Hora da nossa análise da notícia, abrindo com essa informação, com essa reclamação, com esse problema. Boa noite para você, Ludmila Bahia. Problema que pertencia, de acordo com a prefeitura, isso lá no ano passado, a outra empresa que não estaria
realizando o serviço de maneira correta, né? Até porque aí foi trocada essa empresa, mas nós estamos vendo aí, continuamos vendo, problema se repetindo em relação a essa falha na iluminação pública, né? Boa noite, Adair. Boa noite a todos que acompanham aqui o NTV News. Agora, a análise da notícia. Vamos colocar aqui algumas questões para a gente refletir a respeito disso. É importante que a gente tenha um sistema de iluminação pública eficiente, modernizado, que busque novas tecnologias mais inteligentes, mais apropriadas para aumentar a eficiência, a iluminação, quanto também a outros fatores no sentido de melhorar a prestação de serviço à população, que é um serviço pago. A gente paga para ter essa iluminação eficiente, esse serviço agilizado e prestado quando a gente tem esse tipo de situação. Então, a gente vem acompanhando aí até para perceber se essa mudança implementou, essa mudança de empresa, implementou uma melhoria tanto na prestação de serviço, quanto também na forma como são essas lâmpadas, esses postes, essas iluminações oferecidas. A gente tem percebido que há uma modernização, troca de lâmpadas por LED em alguns pontos, porém, a gente tem percebido problemas como esse. Foram abertos canais pela Prefeitura de Patos de Minas para que a população acione a empresa para que seja feita a troca de lâmpada, no caso, quando há ocorrência desses problemas. Acontece que muitas dessas vias, elas são para, ou são, servem a comércios ali. São comércios que estão ali nessas ruas, nessas avenidas. E aí, talvez, não haja esse acionamento, ou é o que a gente quer acreditar, para entender por que não há uma troca rápida se o problema está instalado em vias que têm um trânsito intenso, em vias que têm tráfego intenso. Então, qual que é o motivo dessa demora? E colocar somente na população a culpa. Olha, a gente não foi acionado, a gente não recebeu notificação. Mas às vezes ali naquele local só tem um comércio. E esse comércio funciona só durante o dia, que nem percebe que a iluminação está queimada, que falta lâmpada naquele local, que precisa dessa agilidade na prestação do serviço. Então é preciso que o poder público se atente para monitorar, para fiscalizar, que essa empresa esteja preocupada em trazer um serviço adequado, moderno, mais econômico, mais eficiente, porém, que também solucione rapidamente onde há o problema. É uma questão de segurança, é uma questão de necessidade e é um serviço pago. É isso que a gente tem que observar. Então, facilitou a questão de outros canais para demandar o serviço, porém, nem todos esses locais têm moradores, são comércios instalados. Talvez esses comerciantes, essas empresas não percebam a falta, a ausência da iluminação. E ao invés de ficar esperando por um acionamento, a gente tem que também agir, não só esperar. E é isso que a gente cobra, que a gente grifa aqui com relação à prestação de serviço pela prefeitura, com a parceria público-privada no Ilumina Patos. Tem que ter fiscalização, né? Tem que ter ouvidoria, tem que ter, porque só o cliente reclamando não está resolvendo, está demorando a resolver. Então, é preciso que o município também se agilize para resolver essa situação. Acho que é urgente, né? Olha, depois de intervalos, impactos para o consumidor patense com a volta dos impostos sobre os combustíveis e vacinação contra a meningite é prorrogada até o fim de abril, mas faltam doses em Patos de Minas. Milhões de brasileiros sofrem de algum dos 8 mil tipos de doenças consideradas raras. Grande parte afeta crianças e tem origem genética. No Brasil, os pacientes têm que enfrentar não só a doença, mas também as dificuldades de tratamento e acesso a remédios. O FMG anunciou que pretende inaugurar ainda neste ano o primeiro laboratório do país para auxiliar na assistência a esses pacientes.
A doença é rara, mas o diagnóstico não. De origem genética, se manifesta logo nos primeiros anos de vida da criança. É o que aconteceu com Nicolas. Ele foi diagnosticado após o nascimento com ictiose, doença rara que acomete a pele. Hoje, os pais lutam para conseguir manter o tratamento do filho. Ele melhorou as condições dele depois que ele começou a usar a gastro, que ajuda na alimentação dele, para o desenvolvimento dele, crescimento. E faz o uso de creme, Cetaphil, o Proad Restoraderm e o Colírio, que é o uso contínuo que ele sempre tem que fazer. E mais, faz uso também da acetetina. Aí o acesso a esse medicamento, a acetretina foi pelo estado, desde os 2 anos de idade, que ele faz uso desse medicamento. E a gente está tendo uma dificuldade agora que não forneceram agora no último mês. E agora já o Cetaphil e o Colírio é para o processo judicial que a gente tem o fornecimento desses medicamentos. Uma doença para ser considerada rara, segundo a Organização Mundial da Saúde, atinge um percentual baixo de pessoas, até 65 a cada 100 mil habitantes, e apresenta grande diversidade de sinais e sintomas. Podem ser crônicas, progressivas e incapacitantes. Como, às vezes, ela é muito difícil de diagnosticar, às vezes, a descoberta dela num estágio mais avançado dificulta mais o tratamento. E também, por ela ser rara, às vezes, ela é pouco estudada e aí os tratamentos são, geralmente, também escassos. A Universidade Federal de Minas Gerais vem desenvolvendo projetos para facilitar o tratamento dessas doenças e, quem sabe, futuramente, conseguir a cura. A gente ainda está muito longe de ter bons tratamentos que sejam de fácil acesso, né, que sejam baratos. Hoje em dia, a gente tem, de algumas doenças raras, os tratamentos mais caros do mundo. A ideia desse projeto é, como a gente está criando uma tecnologia para entender uma doença rara e buscar um tratamento, talvez essa mesma tecnologia ela seja aplicável para outras formas de doenças, outras doenças raras, né, e outras formas de tratamento. Pesquisas assim podem beneficiar pessoas como o Nicolas e também o Júlio, que convive com a neurofibromatose, doença que atinge a pele e o sistema neurológico. Sofremos preconceitos, muitos preconceitos às vezes, né? As pessoas não entendem que é uma doença. Eu fico um pouco emocionada. Falar do Júlio é muito gratificante, sabe? É um irmão que eu acho que todo mundo gostaria de ter, sabe? Ele é muito carinhoso, muito cuidadoso, sabe? Hoje mora ele e mamãe só, nós todos já somos casados. E ele que cuida da mamãe, mamãe tem 82 anos, e ele que cuida da mamãe, faz comida, arruma casa, sabe? Tudo jeitinho dele. A saúde é garantido a essas pessoas, porém, o caminho para conseguir acesso aos tratamentos e acompanhamento médico é longo. Por isso, a ajuda de organizações não governamentais são importantes no apoio aos pacientes e suas famílias. São um suporte valiosíssimo para mostrar que os raros existem, que estão entre nós e principalmente construir pontes. Uma das coisas que eu mais gosto de fazer é divulgar uma história e acolher outras pessoas que não sabem como fazer um tratamento, não têm acesso a médicos, não conhecem alternativas que não aquelas que já usam. Os tratamentos são muito variados. Então, o que a gente gosta de fazer é levar a comunicação e informação e criar pontes, né? Não só entre as pessoas que já estão em tratamento, como também as que virão, que vão nascer com alguma doença rara e que vão encontrar nos nossos perfis nas redes sociais e também em vários outros perfis que fazem trabalhos belíssimos, um acolhimento que precisam para poder ter condições de acessar um tratamento e também viver uma rede de relacionamento encontrando pessoas que comungam da mesma necessidade. A vacinação contra a meningite C foi prorrogada até o fim de abril. No entanto, faltam doses nas unidades de saúde em Patos de Minas e não há previsão de quando novos lotes do imunizante serão entregues. Os pais de crianças entre 5 a 11 anos já podem procurar pelas unidades de saúde de referência para obterem a segunda dose do imunizante pediátrico contra a Covid-19. Nós recebemos, depois de um longo tempo sem estar vindo, né, as vacinas da Pfizer pediátrica, nós recebemos uma quantidade pequena
mas nós distribuímos para as unidades de saúde na segunda-feira. Então, todas possuem, só que é necessário que os pais entrem em contato com a unidade, seja através da ligação ou do WhatsApp, para estar fazendo o cadastramento dessas crianças. De acordo com a enfermeira de epidemiologia Vanessa Vieira Machado, o cadastramento foi implementado para evitar o desperdício dos imunizantes. A vacina da Pfizer pediátrica, ela depois de aberta, ela vale só por 12 horas. E ela possui 10 doses. Então eles fazem uma listagem com 10 crianças, e aí quando atinge esse número, entra em contato com a família para estar levando a criança para estar fazendo a vacinação. Então quem tiver o interesse de estar fazendo, é para a segunda dose e para reforço. Da Pfizer pediátrica para crianças de 5 a 11 anos, entrar em contato com a unidade de saúde de referência. Em relação à vacinação contra a meningite, a Secretaria de Estado de Saúde de Minas Gerais prorrogou até o dia 30 de abril a ampliação temporária. Entretanto, em Patos de Minas, ainda não há estoque do imunizante. O Estado prorrogou até o final de abril. As doses para vacinar esse público, né, para essa prorrogação, ainda não chegaram para nós. Então, as unidades ainda não estão abastecidas com a vacina da meningite para esse público da ampliação. A previsão ainda não nos passaram, mas é até o final de abril e o público continua o mesmo, que são os profissionais de educação, os profissionais de saúde, a população de 16 a 30 anos e os estudantes universitários. Mesmo com a prorrogação devido à baixa procura, algumas doses da vacina chegaram a vencer na refrigeração da epidemiologia, o que reforça ainda mais a necessidade de se imunizar. A gente tinha um estoque grande, mas a procura foi pequena. Então, assim, vamos ver se nesses 2 meses agora para frente, né, a gente consegue atingir um público maior. Para se imunizar ou obter mais informações sobre o processo, basta procurar pelas unidades de saúde da família de cada bairro, que funcionam das 8 às 16 horas. A vacinação para o público ampliado não vai ter, né, porque não há doses. Isso, no caso, seriam só para aquelas pessoas regulares, né? Para as idades, menores idades. Para o público ampliado, como ela disse aí, não há essa vacina, não há dose dessa vacina para ser aplicada. Segundo o calendário nacional de vacinação, são 3 doses. Sim. Até 1 ano de idade, sendo que a terceira, com 1 ano, é uma dose aí de reforço. Agora, daí não tem como ter campanha, não tem esse motivo de adiamento em Patos de Minas quando não tem dose. Então, ficou um pouco desproporcional esse diálogo aí do governo do estado de decidir prorrogar até dia 30 de abril essa vacinação contra a meningite C, enquanto muitos municípios não têm as doses necessárias para oferecer a esse público ampliado. Então, a primeira coisa aí é rever isso tudo. Outra coisa também que precisa ser revista é com relação à conscientização para a importância da vacinação. A gente viu aí dinheiro público sendo jogado no lixo, doses importantes para proteger contra uma doença que pode levar à morte sendo essas doses jogadas no lixo. Então a gente precisa, o governo precisa aí de se preocupar também, tanto em oferecer, de abastecer as unidades de saúde, os postos de saúde com a vacina, mas também de esclarecer, de informar a população, de criar campanhas para que não aconteça, para que a gente não veja esse cenário que é lamentável. Claro. Lamentável. Claro. Vacinas jogadas no lixo porque não teve um público, mas será que essas pessoas estavam sabendo? Como é que foi o envolvimento? Como é que foi o diálogo? Teve uma busca ativa? Como é que foi essa informação? Eu não falo só de noticiar que tem, a gente falou do início dessa campanha aqui na televisão, a gente já falou várias vezes, a gente informa a respeito disso, mas é preciso que o governo não coloque só também, espere aí que a imprensa informe, é preciso de criar campanhas, de conscientizar, de mostrar a importância e mostrar que tem. Agora, a gente tem aí problemas, está vendo essa campanha? Tem uma campanha adiada, não tem dose, havia doses, porém foram jogadas no lixo quando deveriam ser destinadas a esse público estendido como uma estratégia aí para frear essa doença. O fato triste e preocupante é justamente essas doses terem vencido sem as pessoas procurarem nesse público ampliado, por exemplo, para se vacinar. Ludmila, você abasteceu hoje? Já encarou preço diferente na bomba ou hoje você não foi abastecer o veículo? Olha, daí, eu fui ontem,
fui ontem. Precavida, não, né? Não peguei esse aumento, mas não tem como fugir dele. Pois é, os postos de combustíveis de Patos de Minas já começaram a reajustar o preço nas bombas nesta quarta-feira. A retomada parcial da cobrança dos impostos dos combustíveis provocou aumentos significativos nos valores da gasolina, etanol e diesel. Para os motoristas de Patos de Minas que foram abastecer após a reoneração, a alta não foi agradável. O que eu acho complicado, que eu sempre reclamo, é o seguinte, porque nunca que o aumento é pouco, de poucos centavos, 10, 15, 20 centavos, o aumento sempre é significativo. Igual dessa última vez, se eu não me engano, aumentou 61 centavos aqui. Você é uma pessoa acostumada a abastecer aqui. É, e quando tem reajuste para diminuir, para abaixar, é sempre reajuste mínimo de 12, 13 centavos. Foi, tirando esse último reajuste que teve, né? Que abaixou da gasolina de R$7 e abaixou para quase 5. Mas tirando isso, sempre abaixa pouco. E quando aumenta, os aumentos é muito, muito alto, bem significativa a mudança. Então acaba que a gente sente no bolso, né? A política de petróleo no Brasil, eu vou falar para você, companheiro, é horrível. Você já pensou? Subir 61% que subiu, e aí, salário sobe quanto? Salário sobe uma mixaria. Então eu acho impossível o motorista sobreviver através de gasolina. O economista Hermano Caixeta relembra que os combustíveis haviam abaixado de preço devido a uma desoneração sancionada por meio de medida provisória do ex-presidente Jair Bolsonaro em 2022. A MP estava prevista para terminar em 1º de janeiro de 2023, mas foi estendida pelo presidente Lula até o dia 28 de fevereiro. O governo federal retomou a cobrança dos impostos sobre a gasolina e o álcool na tentativa de desarmar uma bomba orçamentária deixada pelo governo anterior, que, na tentativa de reverter a rejeição do governo anterior, desonerou o preço dos combustíveis, impactando inclusive na arrecadação dos estados, questão que depois precisou ser pacificada pelo STF. Frente a essa situação, o atual governo optou então pelo retorno escalonado da cobrança desses impostos, 75% para gasolina e 20% para o álcool, para que dê tempo, né, para toda a escala produtiva, a estrutura produtiva brasileira, se adapte a esse novo patamar de custos do transporte. Com o fim das isenções do PIS e COFINS, a Petrobras reduziu o preço da gasolina em 3,92% e o diesel para 1,95%, a fim de amenizar o repasse das distribuidoras aos consumidores finais. A medida, no entanto, pode confundir. A gente nem está entendendo direito o que está acontecendo, porque a Petrobras, primeiro que a Petrobras está anunciando uma coisa e está fazendo outra. Toda hora que você vai no sistema ali, está um preço diferente. Porque no momento a gasolina subiu 67 centavos, a gente repassou 61, no etanol subiu 24, a gente repassou 20. E óleo diesel que não tinha anunciado, acabou subindo, né, também. O óleo diesel subiu 24 centavos, a gente repassou 20. Então, a gente está meio perdido, porque não está sabendo o que está acontecendo. A elevação dos tributos sobre os combustíveis impacta diretamente sobre o índice inflacionário do país. Hermano afirma que agora a pretensão do governo federal é mudar as políticas de preços da Petrobras. A questão, então, que o governo federal já sinalizou é que eles pretendem, a partir de abril, quando se muda o conselho da Petrobras, modificar a sua política de preços para os combustíveis no Brasil. Desde 2016, a política de preços segue a variação do preço internacional do petróleo, de forma que o que acontece fora do Brasil afeta diretamente os preços internamente. A proposta do atual governo é modificar essa estrutura de preços para a estrutura de custos brasileira, ou seja, nacionalizar o preço do combustível do Brasil, de forma que as variações do mercado internacional não impactem diretamente a variação do preço dos combustíveis. No caso do diesel, é em Minas, né? Ontem o governo do estado falou dessa mudança aí para onerar um pouquinho mais o óleo diesel. Até porque, quando teve essa mudança do IPI e COFINS, Minas não entrou nessa redução no diesel, porque ele já estava abaixo do que tinha do teto estabelecido pelo governo federal. Então não teve mudança. Agora tem sim. Em Minas, o diesel fica mais caro, por isso o proprietário do posto achou estranho, o funcionário do posto, né? Nacional não anunciou. Não só ele, todo mundo. Todo mundo. Mas nacional não. Falou-se que não haveria aumento no diesel, mas no estado, sim. O governador onera um pouquinho mais aí o diesel, portanto, para quem roda em Minas Gerais, quem precisa desse combustível aqui. E aí a gente grifa que quando o governo federal anunciou
no ano passado queria isentar os tributos, os governadores ficaram de cabelo em pé, assustados, como é que iriam colocar para dentro da máquina pública esse recurso, né, esse dinheiro vindo desses impostos para manutenção de serviços básicos do Estado. Então, foi um diálogo longo, indigesto também, porque na ponta os governadores, os próprios prefeitos também ficaram preocupados como é que iriam gerir os gastos públicos com a falta desse dinheiro vindo dos impostos. Agora, daí, a gente tem, por enquanto, uma reoneração de tributos parcial, nem a total. Sim. E, de fato, é uma medida que não agrada a população, a gente sabe que afeta uma cadeia produtiva. Quantos serviços, quantos produtos que vão ter aumento por conta desse ajuste, desse reajuste no preço dos combustíveis. Então, é uma cadeia afetada. E o governo fez essa medida por conta das perdas, tentando aí repor essas perdas, criando novos tributos, como na exportação do petróleo cru, mas a gente vê uma medida que preocupa a população, e é de fato, porque o aumento foi grande, parcial. Daqui a pouco ele vem aí para a sua taxação normal, para a volta dos tributos no seu patamar, no seu percentual total. Então, preocupa, as pessoas ficam indignadas por conta dos próprios reajustes salariais que não acompanham aí a tomada de escalada de preços dos serviços e produtos. E tem essa sinalização do governo aí também de mudar essa política, esses parâmetros, para que ocorra de uma forma justa. Porque hoje eu concordo aí com o motorista quando ele fala, tá uma loucura, a gente não sabe como é que fica essa coisa toda. Sobe, não sobe nessa disparidade toda. A gente não está entendendo mais nada e deixa a própria pessoa que está ali trabalhando todo dia, ela abre ali o sistema e a cada amanhecer está um novo preço. Então, é um sistema confuso, é um sistema que gera questionamento e é preciso aí do governo também criar medidas que colaborem para o desenvolvimento. E aí a gente viu até o ministro Haddad falando, olha, é uma das medidas que o Banco Central coloca aí para também manter ou diminuir as taxas de juros, essa questão da própria política, né, da tributação e tudo mais. Só que é preciso de criar mecanismos também em que a população não seja cada vez mais impactada como a gente tem visto. É preciso de criar alternativas, de buscar novos tributos ou uma taxação consciente para outras situações do que sacrificar a população, como a gente tem visto, impactando aí vários setores. Que incide no orçamento, né? Não tem jeito, acaba incidindo. E para muitos isso significa peso no bolso, peso no orçamento mensal e dificuldades, principalmente quem precisa trabalhar, né, e não utiliza transporte público, que também não é barato. Então, e vai incidir, né, de qualquer maneira, porque o combustível, seja ele o diesel ou a gasolina, acaba incidindo sobre os transportes e aí a gente acaba pagando um pouquinho mais. Mas o Nilson está terminando a análise também e amanhã tem mais, Ludmila. Mas a gente volta com mais informações. Muito obrigada pela sua audiência, pela sua companhia. Às 11h30, tenho 30 minutos e a gente te espera. Até lá. Boa noite. Obrigado pela companhia. Até amanhã.